Eu tô aqui na igreja Nossa Senhora Salete. Acabamos de fazer um casamento. Olha quem tá aqui. Show. Obrigado. Foi legal, né? Muito bom. Boa festa pra vocês lá no Espaço Aia. É, isso aí. Muito bom. Ele arrasou. Leva do golfinho. Obrigado, Deus. Obrigado, valeu. Que legal, olha aqui, ó. Fizeram um corredor aqui, ó. Eu vou passar no meio do corredor aqui. Tudo bem, cara? Valeu.